Estamos aqui pelo tesouro, pelo ganho pessoal. Vingança é pra criancinha. Aí vem ele. Pega isso! Segura! Você enriqueceu com meu investimento. Nada impressionado. Ah, droga! Eu não gosto de vingança, não muito. Não se mexe, posso ajudar. Você vai pro chão! Já tem medida! Eu já imaginava! Eu mordei nos encontros! Muito agressivo pra você? Nós dois pegamos esse. A assistência é minha. Pega! Não, não, nem levanta. Você tá fora da jogada. Merda, eu caí. Mais tarde te recompenso. Não esperava. Estou adorando isso. Você virou história.
Sem últimas palavras. Você sabe que eu ajudei. Toma aí. Pega isso. Comigo. Você foi pro chão. Pra fora. Estou caída, me ajude. Aí vem eles. Aí pra você. Derrubei. Vai arranjar uns alvos. Vamos nessa. Fim de contrato. Só tô dando 50%. Para de usar o meu ar. Essa vitória vai contar na avaliação de desempenho de vocês. Muito bom.